Estamos aqui na preparação para a festa de Santa Catarina na Calheta Ilha São Jorge. São os funcionários da Câmara Municipal da Calheta que estão a fazer as sopas para cerca de 600 pessoas almoçar. Funcionários da Câmara Municipal da Calheta de São Jorge estão a fazer os efeitos para a procissão de Santa Catarina. Praticamente 97% das pessoas são os funcionários, com muito empenho. Só o seu presidente do município da Calheta, Décio Pereira, consegue reunir os seus funcionários todos para fazer estes trabalhos no feriado com todo o seu empenho, alegres, divertidos. Só um presidente como o Décio Pereira é que pode juntar e fazer com que esta gente faça isto de alma e coração ao seu local de trabalho. Não é fácil, por isso é provável que haja muito inveja de outras autarquias, da oposição, do grande trabalho que ele está a fazer para o Conselho. É louvar um presidente como este. Parabéns para ele e para todo o Conselho da Calheta de São Jorge.